Projeto Memória IBC. Convênio celebrado entre o Instituto Benjamin Constant e a Associação dos Ex-Alunos do IBC em 4 de outubro de 2005. Série Entrevistas e Depoimentos. Gravado no estúdio José Espínola Veiga, coordenação do livro falado do IBC. Série 007. Em 5 de maio de 2010. Entrevistado é Victorino Serra de Moraes, professor aposentado do Instituto, seu ex-aluno. Entrevistadores: Antônio Carlos Rodrigues Torres Hildebrand, Jonir Bechara Cerqueira. Professor Victorino. Pois não, Jonir. Eu nasci no estado do Rio de Janeiro, na cidade de Casimiro de Abreu, antiga Indaiaçu, porém, num lugarejo afastado chamado Aldeia Velha, bem miudinho. Meus pais, Silvestre José de Moraes, Durvalina Serra de Moraes. Eu sou o penúltimo filho de um grupo de 11 filhos. Eu sou casado com a minha esposa Iracema Gomes de Moraes e temos 2 filhos muito bons, estudiosos, que estão bem localizados na vida, graças ao esforço deles e alguma ajuda nossa. E para ali do estado do Rio, com 6 anos, mais ou menos, meu pai mudou-se para o interior de São Paulo, lá na cidadezinha de Martinópolis, próximo a Presidente Prudente, mas num sítio afastado, 6 quilômetros da cidade. Lá não havia escola nenhuma, evidentemente, lá no interior. Mas meu pai queria que eu estudasse, e eu então frequentei o grupo escolar de Martinópolis. Para isso, andando 14 quilômetros por dia, a pé, 7 para lá, 7 para cá. Com muita dificuldade, consegui terminar o meu curso primário ainda com a visão. Terminado o curso primário, todos aqueles meus colegas de turma, ou quase todos, eles se dirigiam a uma cidade maior, como o Presidente Prudente, Ourinhos, etc. Mas porque os pais tinham dinheiro e podiam pagar o colégio e pagar ainda mais o hotel ou pensão. Nós não tínhamos dinheiro. Então, eu tive que continuar lá na lavoura. Eu tinha uns 12 anos. Continuei lá na lavoura, sempre trabalhando muito. E não faltava a comida, mas dinheiro na lavoura, quando é um sitiante pequeno, não os ricaços como fazendeiros, etc. Tal. Aí, eu, aos 19 anos, perdi a visão em virtude de um descolamento de retina, porque eu trabalhava com um peso muito forte, como arado, a enxada o dia inteiro. E isso, segundo os médicos, ocasionou esse descolamento de retina. Ora, descolamento de retina tem que procurar recurso rápido. Meu pai não tinha dinheiro. Teve que vender o cavalo dele, teve que vender algumas coisas que ele tinha. Para me trazer para onde? Para a capital grande, que era São Paulo, ou Campinas, que na época Campinas era uma cidade famosa na oftalmologia. Hoje não é mais. Tinha lá o doutor Penido Bunier, famosíssimo. Mas eu passei por lá, mas depois de mais de um mês, lá me indicaram para ir até São Paulo. Papai foi a São Paulo,
Disseram lá, tem que fazer uma cirurgia, dá. Mas não garantimos, não, porque já fazia mais de 30 dias. E a retina é uma membrana lá do fundolho muito sensível. Ela tem uma estrutura muito nervosa e muito vascularizada. Uma vez afastada do seu lugar, com poucos dias ela perde a vitalidade. E a cirurgia, para recolocá-la no lugar, pode não dar certo. Eu quase sempre não dá certo. Esse foi o meu caso. Não deu certo. Voltamos para casa. Mas de lá, disseram, vamos fazer a última tentativa e ao Rio de Janeiro, capital. Viemos, com mais alguma dificuldade, meu velho. Chegamos aqui, fomos a um médico que nos indicaram, famoso, que era, agora me foge aqui o nome dele, mas não importa muito. Chegamos lá, ele fez todos os exames, aqueles aparelhos, e na época, com a tecnologia que, da época, né? E disseram, olha, seu Silvestre, não temos aqui mais condição de fazer seu filho enxergar. Aí meu velho pediu a ele, se não podia, ele doar um olho para mim. Aquela simplicidade dele, porque falava-se nisso, né? Que hoje em dia existe isso, mas a parte anterior do olho, que é a córnea, e não trocar um olho, né? Ele disse, não, se eu soubesse, não pode. Mas nem tudo está perdido. Isso foi o médico daqui. Nem tudo está perdido. Há aqui uma escola para cegos, muito boa, que eu vou dar um interesse. Uma escola para cego? Ué, e cego estuda? Estuda muito bem. Agora lembrei, o nome do médico era Silvio de Abreu Fialho. Era um dos covas da época. Então ele disse, eu vou lhe dar o endereço e o senhor vai chegar lá. Aí nos deu o endereço, mas muito bom, legal mesmo. Então nós pegamos um táxi e viemos até Benjamin Constant e penetramos na porta, na porta do Benjamin Constant, o começo de um grande caminho meu. Isso seria em que ano, Vitorino? Ah, eu esqueci um bocado do ano, né? Agora, isso aí, que eu cheguei aqui, foi em 51. Eu perdi a minha visão, foi com 19 anos. Eu acabei o primário com 12, tá aí, mais ou menos. Fiquei na roça até os 19 anos. Então, cheguei aqui com 19 para 20 anos. E como é que foram os seus primeiros contatos aqui no Benjamin Constant? Ah, bom. Eles então me examinaram, é lógico, né? Tinha que passar pelo exame médico daqui, mas, e disseram, claro, que não tinha mais condição. Então, eu disse, olha, aí meu pai apelou, né? Mas, doutor, eu moro no interior de São Paulo, meu filho vai para lá, não vai estudar, eu sei que aqui tem estudo, e eu queria que ele ficasse aqui muito. Aí, o médico permitiu que eu ficasse na enfermaria numa quarentena enquanto se conseguia a matrícula. Embora ele me dissesse que a matrícula não era fácil, porque eu tinha passado dos 15 anos. E então, e acho que até hoje, quem tivesse uma idade além de 15 anos, não podia ser aluno interno. E eu não podia ser externo. Eu ia ficar onde? Então fiquei na enfermaria, uns 5 meses. Lá na enfermaria, graças a uns amigos meus que eu fui fazendo aos poucos, até enfermeiro, que levaram alunos lá para me apresentar, e levaram o alfabeto Braille, naquele zinco, né? Eu ficava dia e noite passando o dedo ali. E com poucos dias, eu decorei tudo aquilo, e depois me arranjaram uma reglete, me ensinaram, eu aprendi facilmente o Braille, inclusive escrevia bem, só que para ler foi uma dificuldade tremenda, mesmo quando eu comecei depois nos estudos, e sempre foi para mim uma dificuldade da leitura meio rápido, eu não falo muito rápido, meio rápido, porque dizem, não sei se é verdade, que as pessoas que ficam cegas, já adultas, tem dificuldade sempre
no tato. Embora que quando eu cheguei aqui, eu tinha que ter dificuldade mesmo, porque as minhas mãos eram grosseiras, eram calosas. Então, evidentemente, o tato era bastante fraco. Mas mesmo depois, quando minhas mãos afinaram, o meu tato nunca ficou bom, que eu lesse bem como os outros leem. Não todos também, né? Mas aqueles que leem bem, eu tenho inveja, no bom sentido. Eu tinha vontade de ler rápido, mas até hoje leio para mim. Mais rápido, como algumas pessoas aí leem, eu não leio. Embora que para ler rápido hoje em dia, a gente sabe que são poucas pessoas que têm uma leitura rapidinha, né? A gente pode contar aí, mas tem gente que lê muito bem. E eu gostaria muito de ler rápido, mas não consegui. Muito bem. Você atribui a sua atividade rural, quer dizer, a sua infância e adolescência, você atribui alguma influência nessa sua dificuldade? Ah, você fala do tato? É, do tato, exatamente. Não. É claro, quando eu cheguei aqui, evidentemente que a pessoa que tem as mãos calosas não tem bom tato. Mas depois que eu não fiquei mais com as mãos calosas, é claro que afinado depois, né? Porque eu fiquei aqui. Eu até hoje não tenho um tato bom, como tem vários colegas meus aqui, inclusive vocês dois, têm lê bem. Eu lia, eu levantava de madrugada para ler bastante. Eu perguntava a meus mesmos, não, mas eu leio mal, professor. Eu escrevo bem, mas leio devagar. Disse, não, você faz o seguinte, você pratica bem que com a prática vai. O outro me ensinou a passar azeite no dedo. Eu fiz tudo. Eu lia muito, mas lia muito em questão de horas e tempo. Mas quando eu levava o dedo um pouquinho mais rápido, a imagem da palavra desaparecia do meu tato. Ela aparecia assim, mas já meio apagada. Então, eu não podia ler. Tinha que voltar e ler devagar. Entendeu? Então, isso foi bastante dificultoso para mim. Eu tinha que ler e guardar muito na cabeça duas ou três vezes. Porque se eu fosse ler um livro com 60 páginas, eu levava aí. Agora, quando o livro era mais conhecido, aí eu lia só três, quatro palavras e pegava o parágrafo inteiro, né? E sua admissão propriamente dita como aluno? Assim. Nessa fase, você estava como na enfermaria, né? Na enfermaria. Olha, ô Juni, houve tanta gente que pediu por mim, e eu dou graças a Deus a isso. Muita gente, até gente que ia lá me visitar, que sabia que eu vim lá do interior e vim aqui e me vi aquele jeito de caipirão que era, falando aquele jeitão, falando até errado, que eu fiz o primário, largava e tal, mas ia para a roça e tinha que falar igual o pessoal da roça também. Porque senão eu seria pedante, e não dava, né? Então eles arranjaram para mim. Perdão, você falou o processo de admissão, né? É, de admissão como aluno. Exatamente. Muita gente pediu, e na época em que eu entrei aqui, era diretor o doutor Emínio de Moraes Brito Conde. E o chefe da seção de educação era o doutor Rui Pinheiro. E eles não queriam ceder. Mas de tanto pedido aí de pessoas, até pessoas de fora vieram aqui, até que um belo dia o doutor Rui Pinheiro falou, pode matriculá-lo, porque ele era, não sei se era português ou brasileiro, mas tinha sotaque de português. Pode matriculá-lo. Eu então criei uma nova. Subi. Peguei o meu, me deram o meu uniforme, me deram o reglame, me deram todo o material. Eu fiquei sendo aluno do Benjamin Constant, acendeu-se na minha vida um farol e jamais se apagou. Entendeu? Aí começa uma outra grande batalha. Eu então, como tinha o primário feito, eu fui fazer apenas a admissão ao ginásio, que era difícil demais. Dizem que era mais difícil passar na admissão do que fazer todo o ginásio. Ginásio, na época, hoje é a quinta, a oitava série. Mas eu fui, e fui no... Isso foi em 61 ainda. 51. Aí, eu estudava como um danado. E devo muito ajuda à professora Júlia, que me ajudou, mas me ajudou assim como uma mãe.
E a professora Palmira, que era meio esquisitinha, mas também ajudava. Mas aqui eu não posso esquecer, não. Havia uma professora na casa, que não era professora minha, era professora do primário, mas você sabe que a admissão não era provavelmente do primário. Era um, digamos, fosse uma quinta série, mas não pertencia ao primário. Era uma admissão ao ginásio. E eu, essa professora, me dava aula particular, porque ela não era minha professora, particular, mas claro, sem receber nada, até porque eu não podia pagar. Ela me fazia isso como caridade mesmo, como ajuda, e morava aqui perto, e ela era a minha segunda mãe, a minha inesquecível Iracema Torres Hildebrand. Vocês conhecem bem, né? E por isso eu passei na admissão e em 52 eu comecei na quinta... Eu misturo agora quinta série agora com... primeiro ano ginasial. Comecei primeiro ano ginasial com francês, inglês, com tudo, e continuei até a oitava série, com boas notas, e tenho hoje ainda o meu diploma, com as notas todas, e fui outro homem. As professoras eram Júlia Caldeira, né? Olha, o nosso sobrenome é... Palmira Bastos. É Palmira Bastos. E a professora Iracema. Iracema Torres Hildebrand, que não era minha professora. As outras eram. Essa não era, não. Essa fez particularmente. É caridade mesmo, ajuda mesmo. Coisa de mãe. Eu ia na casa dela. Ainda me dava um lanchinho lá, né? Então você frequentava a quinta série, não é? Não. E fez uma admissão no fim do ano? Não. De 51? Não, a admissão é um espécie de um... Era um exame livre, sim. Livre, que você faz para... Mas você não frequentou a quinta série, então? Não, depois da admissão é que você, que você adentra a quinta série, né? Que é quinta... Não, aí é o primeiro ano colocar, vamos colocar nas coisas da época. Ajuda, me estrutura. Na época você tinha os primários e ginásio. O primário ia até a quinta série, fim da qual você fazia o exame de admissão. Não, só um pouquinho. O primário que eu fiz, não sei, aquilo, era até a primeira, a quarta série. E aqui foi aceito o meu diploma. Não, correto. Mas aqui, na época, era da primeira à quinta série. Então, você fazia a quinta série no fim do ano, quando você concluía o primário, naquele mesmo ano você fazia a prova de admissão ao ginásio. Mas me parece que eles davam, na quarta série, já o diploma. Eu dava como concluída a quarta. No seu caso, você já tinha o primário. Então, tinha. As professoras Júlia e Palmira, elas, qual era o trabalho delas com você? Era uma adaptação? Braille? Não. Era um preparatório, como se fosse um vestibularzinho. Um preparatório para a admissão? Não. Não? Não, o admissão é que era o preparatório para entrar no ginásio. Entendeu? Eu fiz em 6 meses. Então, isso aí era independente do primário. Tanto que depois acabou, né? Hoje não tem mais. É, você fez o curso de admissão e a prova no fim do curso. Exatamente. Isso. Tá, perfeito. E olha que muita gente, rapaz, muita gente fazia concluía o primário e a admissão não passava. Voltava, não ficava no mesmo negócio. Porque era difícil a admissão. Porque tinha a prova escrita e depois aquela prova oral danada. Entendeu? E a matemática, que era a asa negra de todo mundo, aliás, ainda é até hoje, né? Só não é asa negra para o nosso colega aí, né? Mas porque eu tinha feito primário já há 5, 6 meses atrás, voltado para lá, esqueci tudo, não ia ler nada, não tinha jornal, não tinha coisa nenhuma. Então, cheguei aqui realmente quase que zerado. Então, eu tive que recuperar tudo. Então, consegui atingir, passar na admissão e chegar ao primeiro ano ginasial. Vitorino, e você chegou, começou a estudar e se desenvolveu. E como é que era o ambiente escolar naquela época? Como é que você sentiu esse ambiente, essa mudança de ambiente? Enfim, como é que você sentiu o ambiente do Benjamin Constant na sua época de aluno? Eu senti um ambiente bastante diferente, um regime bastante forte. Eu diria mesmo que era um regime, vamos dizer assim, quase militar. Entendeu? Desde o momento, desde a parte da manhã que nós nos levantarmos, com o toque da sirene, e cada um arrumando a sua cama, descendo para a ginástica, e depois
para o café, entendeu? A disciplina forte. Na hora do almoço, das refeições, era todo mundo em forma. E se alguém se mexesse, parava lá, saía da forma. Era um regime bastante forte, entendeu? Agora, para mim, isso não foi muito assim duro, porque eu já estava acostumado com a dureza de lá da roça. Isso aqui tudo para mim era válido. E eu era, modesta parte, um aluno disciplinado, nunca fui chamado a disciplina, e meu tempo todo era estudar mesmo, né? Agora, isso era necessário. Por quê? Um colégio com 400 e muitos alunos, colégio misto, e turmas mistas de alunos pequenos e adolescentes e adultos. Ora, nessa época, há uma atração fortíssima dos sexos, não é? Então, se não houvesse uma disciplina dessa, isso aqui virava uma coisa muito difícil, né? E perigosa. Mas os inspetores, na época, eram duros. Qualquer problema, assim, era tirado de lá e era levado lá na chefe de disciplina, dali para o gabinete, e às vezes uma suspensão. De maneira que eu achava, muitos achavam ruim por isso e tal. Era difícil, mas eu achava necessário. E hoje, olhando de longe, ainda acho mais necessário ainda. Tanto é que os casos mais sérios aí, que eu me lembrasse, houve uns pouquinhos, o que é normal, né? De 450 alunos, o bicho homem é um negócio que o cara tem cabeça para tudo, né? Arranja um banheiro, arranja uma sala escondida, essas coisas todas. Mas muito pouco. Eu sou contra a quem diz, pelo menos há um tempo desse eu ouvi que alguém teria dito que não colocou uma filha aqui, porque isso aqui era uma bagunça, outra coisa que falou, que eu não vou dizer aqui. E eu disse, eu não ouvi, mas eu falei, você falou o que para ela? Falando, porque não falou comigo. Ah, eu fiquei quieto, não devia dizer que não era isso. A verdade não era essa, entendeu? O colégio fazia tudo por manter uma boa disciplina na época. Agora, quando eu cheguei aqui, não sabia andar na casa e ficava meio perdidão, eu sempre tinha uns colegas bons que andavam comigo, mas andei pegando uns dois aí, coitadinhos, que tinham boa vontade. Mas as inspetoras chegavam, você não anda com esse rapaz aí, porque ele é mau elemento. Mas às vezes eu que chegava para mim e se oferecia, e gostava até de andar, de aprender esse mundo aqui, que hoje chega vidente aí e se perguntar por onde é que sai. Ou quando é que entra, essas coisas todas, né? Mas o ambiente era firme. Agora, o ambiente de estudo, para quem queria estudar, era puxado. Os nossos mestres, que nós a eles devemos muito, eles tinham, eu diria que a maior parte, talvez todos, que não enxergavam, que não tinham faculdade, muito pode pensar assim, não tinha faculdade, não sabia, não tinha. Ora, era tão competente ou mais do que muitos de nós outros hoje. A eles, a gente se deve muita coisa mesmo. O que tinha faculdade aqui era praticamente os poucos professores videntes, né? Mas os cegos não ficavam atrás de maneira nenhuma. Eram competentíssimos. Porque, veja bem, não é só o diploma que vai dar o conteúdo cultural ao indivíduo. Mas não é. Às vezes, o indivíduo tem um diploma, aquilo representa muita coisa, inclusive uma boa cultura. Mas hoje em dia, sobretudo, na maior parte, isso não acontece. Uns poucos levam algo que corresponde àquele certificado. Outros não, aqueles passam aquilo serve apenas para uma oficialização daquilo que ele sabe. Mas o conteúdo que fica mesmo com ele não é muita coisa. Agora, mais o qual foi a próxima pergunta? O seu percurso escolar aqui no Instituto se iniciou praticamente, efetivamente, com o curso ginasial. Sim, né? Curso ginasial que tinha um status. Sim, né? Ser ginasiano tinha um status. E a partir daí, certamente, você deve ter cursado a música, a parte profissional. Não, eu, então, como era eu a questão? Eu fiz isso aí em paralelo com a quinta ou oitava série. Eu fiz em paralelo. Eu fiz teoria e solfejo completo. Eu fiz massoterapia completo. Eu fiz afinação de piano, não concluí.
Eu fiz mais um outro, qual você... Não me lembro aqui agora, depois se eu lembrar eu digo. Mas a música, por exemplo, eu fiz e gostei muito, porque eu sempre adorei muito música, e fiz, com o professor Paulo Guedes, um instrumento de sopro. Porque eu já tinha, então, o teoria e solfejo, que na teoria eu era muito bom, de solfejo não era lá essas coisas, porque tinha que ler rápido e tinha que ser afinado para solfejo, já que ele é chato pra caramba. Inclusive, eu fui colega do Sidney, da Isa, pessoal bom danado, do Paula Curtis, né? E eu não era muito bom em solfejo e fiz meu curso com o professor Beno. Agora, teoria e solfejo, não. Na teoria, eu sabia tudo. E aprendi até a fazer transposição de tom, essas coisas todas. Mas na hora de passar o dedinho lá e ler dó, mi, sol, era meio complicado. No com seu Paulo, ele me passava os exercícios, me dava aquilo escrito. E aí eu lia lá, decorava, não conseguia não. Mas eu chegava, seu Paulo, não conseguia decorar isso tudo não. Assim, não decorar, mas não conseguia solfejar. E ele, com a paciência de Jó que tinha, ele então... fazia comigo ali juntinho, eu com o instrumento. Ou seja, eu decorava o negócio ali na hora com o instrumento. Tendo gravado no instrumento as notas, aí ficava, né? Era mais fácil. E então, com o instrumento de sopro, eu fiz 2 anos. 2 anos e tanto, talvez. E com esses 2 para 3, eu cheguei a levar o instrumento de sopro lá para a minha escolinha das férias, não tinha nada lá, nem um radinho para ouvir, lá no interior, lá no sítio, né? Ficava só ouvindo o galo cantar, mas era chato. Quando chegava o tempo de voltar, eu ficava contente, sabe? Mas depois descobriram lá que tinha lá alguém que eu, com o instrumento de sopro, chegaram lá, falaram lá na cidadezinha, que nesta época era Mariápolis, muito Ápolis, né? Martinópolis foi para onde eu fui, e quando eu fiquei cego, meu pai mudou para Mariápolis. Então foram lá em casa. Não, aqui não tem instrumento de sopro nenhum, é um lugarzinho pequeno, tem um bom clube aí, nós precisamos do seu filho. Disse, não, ele está estudando ainda. Não, mas vamos lá. Ele foi lá em casa com um violão, lá no sítio, um violão, um acordeon. Olha, se ele der, né, a gente vai tocar aqui no clube. Ele foi lá em casa, eu sabia umas marchas, só a marchinha de carnaval, que é um negócio fácil, né? E um sambinho de carnaval também. Aí, fizemos lá um ensaiozinho lá em casa, e dizia que deu certo, né? Comecei a tocar no clubezinho lá, todo final de semana, onde eu ganhava um dinheirinho para trazer para aqui e já fazia meus lanchinhos por aí, final de semana, até com aquela graninha. E às vezes deixava até um pouquinho com meu pai. E meu pai, lá junto comigo, sentado, rindo, batendo um papo, eu via que ele estava exultante de contente com o filho dele, tocando aquele instrumento, e ele conta, e conta, o pai é pai, né, aquele negócio todo. E eu, então, fiquei, de maneira que eu levei uma vez um instrumento da casa, com a assinatura do seu Paulo, levei outra vez, foi o instrumento do seu próprio Paulo. Eu, então... Qual era o instrumento? Saxofone. Você chegou a tocar na banda? Muito. Tem saudade até hoje. Aquela bandinha era uma coisa muito importante. Eu tenho a impressão que o sumiço, digamos assim, da banda foi porque os alunos foram diminuindo. E os professores ficavam quase sem aluno. Tanto é verdade isso que na época, na década de 80, eu professor já e tal, eles que precisavam apresentar a bandinha do colégio, né? Tinha uns poucos alunos, mas não era pouco para uma bandinha. Então, eles solicitaram os professores e funcionários que já tinham sido da banda, me lembro bem do Olemar, Carlos Augusto, eu, e nos deram, uma vez vocês, nos deram uma vestimenta de aluno, a blusa de aluno, tudo mais, como se a gente fosse aluno. Só que um barbadão lá em cima, e com alunos lá de 12 anos, tocando com a gente. É um negócio até bonito, porque era integração, né? Das pessoas com mais idade, tocando, já professores, já funcionários, e tocando junto com aquelas crianças. Entendeu? Então, a blusa, acho que ainda tem até hoje. Me deram aquela blusa. Eu, quando coloquei aquela blusa de aluno, com aquele
com aquele slogan aqui no, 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 na, na camisa, Benjamin Constant, aquele negócio. Ah, eu fiquei contentão e guardei essa camisa, acho que tem até hoje. Entendeu? E essa banda, infelizmente, foi definhando, falta de aluno mesmo, né? Depois também os professores foram aposentando, que era o seu Paulo e o professor Rosas. O Rosas é que fazia mais a apresentação em palco e o treino geral com a turma, né? O treino geral, o ensaio geral com a turma era seu Rosas, que era, por sinal, era músico do Teatro Municipal. E então, isso aí me foi muito bom. Lá no interior, lá na minha cidadezinha, ele me chamava, nos chamavam lá, acordeon, saxofone e violão, até para umas peladinhas que tinha lá, uns timezinhos, para chegar lá e quando alguém fazia um gol, a gente tocava. Era a charanga do time. A charanguinha, menina. E ia lá em casa com um caminhão. Não chegava lá em casa porque tinha um brejo lá que não podia passar. Mas eu ia no caminhão. Eu, meu pai, como sempre, né? Nós sentávamos lá na beira do campo. E tocava lá, o pessoal ficava em torno da gente. E isso é integração. Aí, em torno da gente, cerveja à vontade, comida, e chamando para tocar em tudo quanto era casamento, batizado, essa coisa toda. Que eu não podia ir a todos. Porque o acordeonista era um alfaiate, podia largar o serviço dele, né? O baterista era um padeiro, é o padeirinho, né? De maneira que isso foi muito bom. A música, como sempre, ela introduz muito o indivíduo na sociedade. Eu fiquei mais conhecido lá. Depois, quando eu não pude ir mais, perguntaram demais, cadê o seu filho com saxofone? Cantava meu pai, né? E isto foi muito bom. Mas depois eu não continuei, porque o instrumento de sopro, instrumento que não é para se tocar sozinho, eu visava muito a minha parte, vamos dizer, financeira, e aquilo não ia me dar, eu também não tinha mais tempo, eu visava outras coisas, outros caminhos, outros rumos. Então eu tive que parar com o saxofone. Naquela ocasião, os fins de semana, havia muitos bailes aqui no Rio de Janeiro, e os alunos do IBC eram requisitados para tocar em baile, fazer bailes. Você chegou a participar disso? Não, não. E não eram muitos, não. Eram alguns, né? Alguns que já eram bons mesmo. Germano, Enerval, essa turma assim. Assunção também fazia isso, etc. Mas eu nunca fui, não. Até porque nesse final de semana é que aproveitava mesmo para estudar bastante mesmo. Eu, sábado de manhã, tinha aula até meio-dia, viu? Sábado tinha aula até meio-dia, no ginásio. No ginásio, só. Só depois do meio-dia que alguém podia sair. Aos domingos, eu ainda aproveitava na parte da manhã para estudar. Na parte da tarde, então, que eu largava tudo, saía por aí para tomar um cafezinho, fazer um lanche, bater um papo, etc e tal. Recebia algumas visitas lá na sala de visita, porque naquela época o IBC não fechava no final de semana. Ficavam aí aqueles alunos que moravam muito longe, lá no Nordeste, que tinha uma pancada deles aí, inclusive eu que morava lá no interior de São Paulo. Mas eu nunca fui, não. Mas tinha muitos que faziam isso. O Américo, que tocava bem o piano, e ele via uma porção de moças aí para ouvi-lo, e ele então, entendeu? Ficava lá tocando para aquele pessoal todo, o pessoal parava na porta, era lindão, muito bonito aquilo lá. E o Sidney, ainda novinho, e fez o que ele fez para montar aquele coral. Coral de prata. O coral de prata que eu tenho até hoje. Eu tenho aquilo lá em CD. Depois de muitos anos, eu fui ouvir em casa. Quase não aguentei ouvir aquilo, porque eu não participei dele, mas ficava na porta ouvindo. Um bocado de tempo, sabe? Aquilo lindo, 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 lindo. Como coral de prata. Nenhum outro coral do IBC não foi igual àquele. E como grandes alunos, viu? Como o Paulo César, já nosso saudoso, Paulo Augusto também, né? É que fazia o solo. Aquela menina que cantava aquela música lá do Rio Grande. Yolanda. Yolanda e tudo mais. A Isa fazia parte, mas muita gente boa dali,
e eu não estive. Foram tocar na... Não, minto. Isso que foi na Rádio Nacional foi a bandinha. Eu não estava na banda nesse dia. Foram tocar na Rádio Nacional no programa do César de Alencar. E o César cantou uma música lá com acompanhamento da banda. Eu estava lá, não tocando. Mas tomei depois um belo uísque dado por eles. Um lanchão, sabe? Mas eu estava junto, né? Foi legal. Mas não participei. Diga. A sua... No, em 1954, o Instituto comemorou seu centenário. Foi um momento, assim, solene, muito importante pela trajetória de 100 anos de efetivo trabalho dentro do país, já que era a instituição de maior projeção, era a instituição que acolhia alunos de diferentes partes do país. Houve uma sessão solene, a qual compareceu o presidente da República, na época, João Café Filho, né? E você foi o representante dos alunos nessa sessão solene, certamente pelos seus méritos de aproveitamento escolar. Como você se sentiu, como você viveu este momento maior da instituição? Eu me senti, sei lá, muito acima de mim, acima do que eu merecia. Eu fui chamado pelo professor Malcher para representar. Eu estava, na época, na sétima série, sétima ou terceira do ginásio, né? Sétima série, para ficar mais fácil, para o pessoal que ouvir entender melhor. Sétima série, em 1954. Eu me espantei quando ele me chamou. Estou indo, você chamou lá na sessão. E quem é que vai dizer não a Malcher, né? Malcher, cara importantíssimo, né? Eu disse, você vai ser... representando o corpo de sempre. Eu falei, professor, tem muita gente que sabe, professor, aí está muito bem, que tem muita competência e tal. Tá. Não, meu filho, escolhi você, etc. Faça o discurso, mas traga aqui. Porque eu passo a passar por uma censura. Porque vem aí muita autoridade e pode escapar alguma coisa que não deve, tudo certo. Aí fiz, ele foi lá, deu uma lida. E no dia aconteceu, e aconteceu tudo certinho. Agora... eu fui muito entrevistado, a imprensa veio aí, a Rádio Nacional veio aí e tudo mais. E esse... há uma fotografia deste dia, de 17 de setembro de 1954, da mesa onde estava todo aquele pessoal que fazia parte da mesa ali, né? O ministro, o presidente... o doutor Rogério Vieira, que era o diretor, não me lembro do professor que representava o corpo docente. E eu estava lá. Esta foto, com alguns comentários pequenos, porque não sei se estava preto e branco, eu não, já não vi, não sei. Ah, saiu no livro em tinta do Sesc Centenário, que livro grande e bonito. Um dia eu tive que ir ao gabinete para perguntar lá alguma coisa. A primeira vez que eu fui ao gabinete, não sou muito de gabinete, né? Então a diretora, a Érica, me deu aquele livro e em casa eu fui olhando, mandei lá minha esposa olhar, etc. Esta foto existe com comentário, com todas aquelas pessoas que estavam lá na mesa, a página 116 desse livro sobre o Sesc Centenário. E agora, me foi muito bom. Esse discurso foi autografado na hora pelo presidente da República, sumiu, não sei para onde é que foi, se ficou aí na casa, não sei, se o presidente levou, não sei. Eu sei que depois eu fui chamado à Rádio Nacional para gravar o discurso. Não entendi por quê, mas gravar naquele vinil, entendeu? Eu fui lá e li o discurso de novo, gravaram em 3 ou 4, sei lá, cópias, me deram uma. Outra veio para casa, para Benjamin Constant. E outra, não sei, deve ter mandado outro para o ministro, não sei. E a minha cópia, que eu coloquei na minha mala, muito guardadinha, mas na época a minha casa era coberta aquele cimentamento muito quente, e mesmo esquentou muito a mala. Quando eu fui ver, ele estava empenado, imprestável para se ouvir. Portanto, eu perdi tanto o discurso escrito, talvez foi por causa de desleixo meu, não sei, mas o disco também foi perdido. De maneira que isso, uma coisa que me marcou muito a minha vida.
sabe? Porque você sabe que o primeiro centenário, o SESC, e o segundo centenário, nós vamos assistir, eu pelo menos, lá de cima, né? Deverá ser muito bonito. Como foi esse SESC agora? Eu conheci muito da história, muito mais da história do IBC, agora pelo SESC Centenário. Porque o levantamento de tudo, desde os primórdios da criação do Benjamin Constant, da criação do invento do Braille, está tudo ali. E o pessoal que fez aquilo, realmente, está de parabéns. Vitorino, a sua época no ginásio, certamente que os livros em Braille eram suficientes para os estudos. Porque a imprensa Braille vinha de uma renovação, né, de uma atualização na década de 1940, e o Braille era certamente intensivamente usado naquela época. Qual é o papel do sistema Braille na sua vida, em toda a sua vida? Olha, rapaz, eu diria que o sistema Braille foi tudo para nós, porque não fosse o sistema Braille, nós não poderíamos nem externar a nossa opinião, como houve lá na França aquele sistema em alto relevo, mas linear, você conhece, o sistema comum linear, você lia mal, né? Mas não escrevia. Então, depois que nós começamos a pegar o sistema Braille e poder escrever e ler, entendeu? Isso nos tirou mesmo do ostracismo cultural e fomos muito além do que se supunha há 2 ou 3 séculos atrás. E o Braille, hoje em dia, ele está bastante divulgado por aí, e nós, quer dizer, o Braille praticamente é um fator de introdução do indivíduo na cultura e na sociedade, sem o qual nós não seríamos o que somos hoje. Mesmo hoje, com a tecnologia que nós sabemos da informática e tudo mais, que dia a dia aparece alguma coisa diferente, que é importante, que é bom, mas não devemos abandonar de maneira nenhuma o sistema Braille, porque nada melhor do que sentir a letra, a palavra, debaixo do dedo. E tem muita gente por aí que anda abandonando o sistema Braille e passando tudo online. É grande coisa. Nós não podemos negar que o digital veio para somar. Mas jamais, acredito eu, que o Braille será postergado. E a datilografia, como... Que participação ela teve na sua vida escolar boa. E vida prática? Foi boa. Eu fiz o meu curso de datilografia aqui no Benjamin Constant com um professor cego até. Cadê meu nome? Esqueci agora o nome dele. É o Fernando Guedes. Que depois casou com a Dona Zumira. Dona Zumira. Eu fiz com ele todinho. Tenho diploma. Esse curso foi de grande importância para mim, porque quando eu fui fazer cursos fora do Benjamin Constant, consequentemente, não tendo a parte de Braille, nem me sendo dado prova Braille, etc. e tal, e a faculdade também, eu usava a máquina portátil para fazer prova lá. E para escrever em casa também, todas as minhas apostilas e coisas que eu precisava fazer, fazia. Fazia mais rápido ali e tal. Então, foi um grande instrumento que nos ajudou a estudar e a vencer as nossas dificuldades como cegos. Me lembro uma vez que eu estava na faculdade, quando eu fui escrever, fazer uma provinha de alemão, que quando eu entrei era anglo-germânico e não português e inglês, mas o alemão é só uma noçãozinha pequena, viu? Que a gente dava na época, depois acabou e era só português e inglês mesmo.
eu fui fazer, a professora, uma professorinha idosa, ela era exigente, que era danada, não saltava nada, não. Ela não livrava a cara de cego, não, viu? Ela mandou fazer a provinha lá, ditou, ali, eu peguei em braço, depois fui responder em tinta. Pá, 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 escrevi tudo. Só que, em alemão, tem acento também. Tem aqueles acentos em cima do O, que é chamado umlaut, e outros mais que tem. Então, a minha máquina, quando eu ia botar o acento, parece que eu tinha que apertar o retrocesso e voltar para botar o acento. O retrocesso não estava funcionando, ou estava funcionando de maneira errada, voltava duas letras. Resultado, toda a acentuação da minha prova estava errada. Ela viu, leu, e sim, viu, olha, a sua máquina não está com defeito. Você tinha que botar no O, você botou o acento no P. Ninguém vai botar um acento no P, aquele umlaut, né? Aquele espécie de dois pinguinhos em cima, né? Esse seria o nosso acento aqui de linguista, como é o trema. O trema, mais ou menos isso. Ela falou, olha, foi isso que aconteceu. Ela via que estava certinho. A mesma assim, mas você pode deixar, que eu vou permitir você fazer outra prova amanhã ou depois. Quer dizer, não, mas, em suma, que a máquina foi muito importante. E eu, quando terminei, aqui é uma coisa assim curiosa, né? Eu, quando terminei o meu curso de quinta ou oitava série, vi aqui muita imprensa, etc e tal, e tinha uma leitora nossa, que estava também aí, e perguntou o que, que a gente queria. Esse agente era eu, Del Duque e Paulo Silva. Aí disse, olha, não, tudo bem, nós vamos agora para um curso aí fora e precisamos de uma maquinazinha em tinta, né? E dali a 3 dias, ela trouxe 3 máquinas dadas por uma instituição a qual o esposo dela fazia parte. Eram máquinas usadas, mas boas. Uma para mim, outra para o Silva, outra para o Del Duque. Usamos muito essas máquinas, sabe? Muito boa. E de maneira que foi grande a importância da máquina de datilografia para nós. Tá, então, já que você falou dessas máquinas, de que você ganhou essa máquina para começar o seu curso fora do IBC, no caso seria o segundo ciclo. O segundo ciclo. Famoso, né? Clássico ou científico? Isso, na época chamava segundo ciclo do curso secundário, né? É. Era o clássico, científico, tinha normal, tinha. Exatamente. Então, fale, detalhe mais para a gente. Você fez clássico. Conta para nós como é que foi a sua vida escolar fora do IBC, já depois de terminado o ginásio. Terminando aqui o ginásio, nós tínhamos que fazer o segundo grau lá fora. E, aliás, começa bastante aí, aumenta bastante aí a nossa integração na sociedade. O Colégio Malé Soares fornecia bolsa para qualquer aluno do Instituto Benjamin Constant. E esse colégio era um colégio de ponta, muito bom. Vários alunos daqui do IBC fizeram o curso lá. Nós fizemos à noite. Eu, o Paulo Silva Soares e o João Del Duque. Fizemos à noite porque nós já tínhamos compromisso na parte do dia e tal, e fizemos à noite. E fizemos à noite. E os professores eram muito bons, gostavam muito da gente. Nós fizemos, aliás, todo o pessoal daqui do IBC que ia para lá fazia sempre uma boa figura. E digo por quê. É porque o programa dado aqui, de quinta ou oitava série, digamos assim, hoje, dado naquela época, eu diria que foi o curso, o estudo que eu mais adquiri conhecimento, base, foi aqui. Não foi nem no segundo grau, nem na faculdade. Esse daqui que nós fizemos, e naquela época era puxadíssimo, a nível do Pedro II, se não mais. Nós chegamos lá no Malé Soares, algumas matérias nós nem estudávamos quase. Aquelas que nós dávamos aqui já servia para lá em quase todos os 3 anos.
que era base mesmo, entendeu? E lá, então, só se estudava mais a filosofia, a química, etc. e tal. E, então, tanto é, e isto é verdade, que na nossa turma, os 3 anos, no final, sempre tinha a medalhinha que ele dava como homenagem ao primeiro da turma, sempre veio para o Benjamin Constant através de um de nós. E isso é muito bom para Benjamin Constant. O Brecht Soares foi tão importante para Benjamin Constant que, certa vez, a diretora, ou dona, não sei, né, do Brecht Soares, a dona Stefana Helmut, foi chamada aqui no Benjamin Constant, não sei se numa solenidade, cara, mesmo se fosse só para ela, seria solenidade, mas não sei se foi aproveitando alguma solenidade. E ela recebeu uma homenagem do Benjamin Constant. Por isso, e o agradecimento por ela ter recebido todos os alunos daqui, de certo tal, e parece que nenhum aluno daqui chegou lá e fez papel feio. Viu? Foi todos muito bem. Isso foi o clássico que eu terminei em 58. E logo após, eu fiz o vestibular. Mas não fiz cursinho, não. Fiz vestibular para a faculdade, na época, Letras Anglo-Germânicas, e depois já terminei como apenas português, inglês e literatura. Então, fui muito bem. Na faculdade, eu só não fui melhor com a prática do inglês, porque todos os meus colegas de lá na faculdade tinham feito o curso particular, assim, do IBEU, etc., e falavam bem mesmo, né? E eu aqui praticamente tinha o inglês só daqui, né? Daqui do colégio, e lá também do clássico, mas era pouco, não era muito, não. Eu não estava, assim, preparado para chegar lá e discutir com o professor, fazer perguntas, tirar minhas dúvidas. Muito em inglês fazia, mas fazia assim com inglêsinho de pé quebrado, né? Mas, na faculdade, dado a muito trabalho que eu tinha, a família, com criança ainda pequena, porque os meus filhos vieram um no ano, outro no outro, foi logo rápido. Ainda bem que parou de vir, né? E senão teria aí uns 8 ou 9, igual meu pai, né? Eu tive também uma gastrite, porque não comia na hora certa e tal. Tranquei matrícula. Fiquei algum tempo fora da faculdade. Depois retornei à faculdade e terminei a faculdade. Você fez algum outro curso além da faculdade? Assim, algum curso livre, alguma coisa? Não. Curso que eu me lembro assim... Ah, sim, fiz aqui no IBC, aquele curso preparatório para professor, para especialização de professor, né? Eu fiz o curso, que ainda tem, se não me engano, até hoje, aquele que faz aí com os professores aí do Nordeste, toda a parte do Brasil, né? Para preparar, etc, etc. Só que o curso dado depois era um curso, acho que com 600 horas, etc. O nosso foi o primeiro, até foi criado pelo professor Francisco Silva, e não tinha 600 horas. Mas nós fizemos assim mesmo. E fui bom. Tinha aquela matéria toda, psicologia, a didática, etc. e tal. E foi interessante. Mas não valia para depois a gente marcar ponto em concurso. Feita a faculdade, eu posso seguir em frente, porque em 1960 abriu um concurso aqui no Benjamin Constant, que, segundo consta, foi o primeiro concurso feito no Benjamin Constant. Nós fizemos. E eu e alguns colegas conseguimos passar. E no mesmo ano de 1960, tomamos posse lá no MEC. Dia muito importante para mim. Quando leram lá aquele documento todo que nós assinamos. E no outro dia, nós assumimos no Benjamin Constant. Nós todos no curso primário. Então, aí está mais ou menos a evolução do meu estudo até a faculdade. Você ingressou, então, como professor concursado no curso primário. E como foi a sua trajetória no magistério do Instituto?
Olha, eu fiquei no primário há algum tempo. Depois, houve a necessidade de eu ir dar aula de massagem, porque eu tinha feito curso de massagem, e então me chamaram. Naquela época era o Silvino e o professor Massafonte. Me chamaram, estava precisando, tá? Porque havia várias matérias, que o curso de massagem era muito puxado, tinha várias disciplinas, tinha uma grade curricular boa, muito boa. Então, eu fui chamado e aí fui introduzido para dar aula no curso de massagem. Aqui cabe uma explicaçãozinha. Depois da massagem, eu fui dar aula também no ginásio Ciência. Um parênteses aqui, eu nunca dei aula aqui de português, nem inglês, pelo menos oficialmente, porque, felizmente, as cadeiras estavam todas ocupadas com bons professores. Então, eu, para dar mais força ao curso de massagem e depois dar aula de ciência, de quinta ou oitava série, porque quem dava até então era médico. Era o professor, médicos aqui da casa mesmo. E o médico não tinha aquela didática para dar aula, igualmente para cego, né? Com exceção do Massafonte, né? Que ele já tinha alguma tarimba mesmo, e era um médico fisiatra. Por isso é que ele foi muito útil no curso de massoterapia. Eu, então, querendo reforçar a minha documentação para dar aula, eu havia no Estado um processo em que você, entrando com um requerimento na Secretaria de Educação, levando a grade curricular de todo o seu curso do segundo grau que eu fiz, e levando a apresentação de dois professores com registro no MEC, me apresentando, e eu justificando a minha necessidade para dar aula no Instituto Benjamin Constant, então eu pedi para me... Agora, eles davam uma licenciatura chamada curta, só de quinta ou oitava série. Aí, então, eu fiz, e eles, então, me deram uma licenciatura curta de quinta ou oitava série. E como, claro que eu não fiz para aquilo, a didática. Mas como eu já tinha a didática geral da faculdade e já era professor da casa, não teve nenhum problema. Então, eu me calcei com isto, para não dizer que apenas o professor de massagem, ter feito o curso de ciências mesmo para tal, que não estaria bem. Então, eu fiz, portanto, tenho essa licenciaturazinha, embora curta, mas dado pelo Estado. E, por isso, eu... Mesmo sem isso, eu daria aula, mas eu gostei de fazer isso aí, porque tem... E na época havia como fazer isso. E depois que eu dei aula no curso de massagem, entrei e fui dar aula de quinta a oitava, o Fonte parece que não estava mais dando aula, eu e o Silvino. Eu dava aula na quinta e oitava, porque as matérias eram, vamos dizer assim, semelhantes, e, quer dizer, não incluía biologia, e ele dava a sexta e a sétima, que era mais biologia. E digo mais, nestas aulas de ciência que eu dava, sobretudo na época estava surgindo muito esse negócio de ecologia, não era muito conhecido até então, não, ecologia, meio ambiente, essas coisas todinha. Isto me foi muito bom, eu ter nascido na roça e ter trabalhado lá até aos 19 anos. Por quê? Eu sabia como plantar a árvore, eu sabia, mesmo empiricamente, a raiz, o fruto, o amanho da terra, a terra melhor, ou a terra melhor, a terra adubada e não adubada, a água, a cachoeira, uma eclusa, entendeu? E quando eles perguntavam a mim certas coisas, eu podia explicar porque eu tinha visão, tinha visto antes. Até um dia alguém me perguntou como é que era o céu. Eu disse, o céu, vamos dizer o seguinte, você sabe que é uma figura côncava, não é?
Exato, sei. Você olhando para o céu, à noite ou ao dia, você vê que é uma curvatura côncava sobre a gente. À noite, com os pontos luminosos, que são as estrelas. Entendeu? Então, eu diria que, empiricamente na roça, eu peguei muita coisa e depois passei, já com conhecimento, para meus alunos. Com essa variedade de experiências, então, várias gerações de alunos do Instituto passaram por você. Sim. Várias. Na massagem? Ah, massagem bastante. Muitos, muito, muito. Na massagem, eu gostaria de dizer o seguinte, que, primeiro, se eu me lembrar aqui, eu diria, vamos dizer que se eu ainda me lembro o programa da massagem, era anatomia, fisiologia, prática de massagem, ética profissional, cinesiologia e ainda noções sobre aparelhagem usada nos hospitais, a chamada eletricidade médica. Muitos alunos nos hospitais trabalharam nisso, mas alunos que, quer dizer, profissionais que foram daqui, mas que eram ambliopes. Cego não, porque poderia não ver ali o mostrador que estava mais alto ou mais baixo e podia queimar o corpo, a perna do cliente, que às vezes, estando um pouco dormente, sim, queimava sem ele chamar ninguém, sem ele perceber. Então tinha que estar sempre lá olhando. E cego não pode fazer isso, a não ser que fosse muito adaptado. Escuta, qual é o tipo de satisfação que você tinha quando via um ex-aluno seu de massagem empregado, trabalhando, enfrentando a vida? Até hoje eu tenho. Johnny, na época, o curso de massagem era muito importante, porque era, vamos dizer, o curso profissional que mais era aceito e que mais tinha importância dentro do Benjamin Constant. Nós tínhamos aqui coxuaria, tamancaria, vimaria, essas coisas todas. Mas você sabe que dava alguma coisa, mas era precário, né? Aí, mas o curso de massagem, não. Era um curso legalizado, um curso que todo mundo conhecia, e que você podia trabalhar serviço público, serviço particular e autônomo a domicílio. Eu conheço gente, hoje ainda viva, que a domicílio, apenas trabalhando a domicílio, criou família, comprou apartamento e mantém até agora trabalhando ainda como autônomo. Outros que entraram para serviço público do Estado, do município, em colégios particulares, né, em hospitais particulares, clubes, e etc, etc. Um monte que tem por aí, e isso nos dá a mim e ao Benjamin Constant, a grande coisa, mas muito bom mesmo. Diria que chegou, por exemplo, em 59, salvo engano, que houve um grupo de alunos, já com o curso feito, e outros já com o segundo grau feito, e com o curso de segundo grau dirigido a professor mesmo, o curso normal, era bem uns 80, não estou muito certo, que tentaram entrar. Alguém disse que conseguiria colocar lá no Estado. Então, correu, não dava certo, tal. Houve um repórter que assumiu, iria para toda a imprensa, levava alunos, que ele tinha livre trânsito, né? Era o Ari Viseu. Muito importante. Ele ia com o pessoal aqui e ali. Até que um dia, o secretário bateu, nomeou 80 e tantos alunos, entre massagista e o chamado monitor de Braille. Eu fiquei com o massagista, porque eu digo, peraí, eu fiz massagem até agora, massagem, monitor de Braille, não sei lá, aí no Estado eu nem conheço, fiquei então como massagista. E fui então trabalhar no Pedernet. E os outros que eram monitor de Braille passaram ao cargo de professor. Eu, como era massagista, depois eu assumi o magistério aqui no Benjamin Constant e não era compatível. Embora havia uma dúvida lá na Constituição de que havia aquele negócio de professor, juiz, etc. Mas, e havia lá curso técnico.
Então, quiser ligar o curso técnico nosso aqui de massagem e com o professor... Aqui não, o curso não, minto. A nossa nomeação para o curso de massagem lá no estado e o nosso magistério aqui, vamos tendo uma ligaçãozinha forçada, mas não houve. Por essa razão, eu desisti do emprego de massagista no estado, e então foi quando eu saí para o magistério lá no antigo estado do Rio de Janeiro. Olha, eu sabia que eu tinha que sair logo da massagem, porque era uma coisa incompatível. E eu conhecia, pelo menos essa parte da... Nós, né? Conhecemos e não podemos assumir um negócio errado ou muito menos pegar 3 empregos públicos. Como raramente acontece aqui, mas por aí afora acontece muito. Então, o concurso tinha havido, quando eu tinha ido ao Nordeste, eu perdi o concurso aqui. Então, eu tentei uma contratação no estado, no antigo estado do Rio, que naquela época estava separado, né? Era Guanabara, estado do Rio, antigo, né? Fui lá, conversei com o diretor do Liceu Nilo Peçanha, que era o Joadélio Codesso, um político antigo do estado do Rio, que me atendeu. Eu digo, doutor, eu estou precisando e tal, tal. Eu gostaria de dar o meu serviço aqui e receber como retorno uma recompensa, cara, em salário e coisa e tal. Ele disse, ele, olha, vaga não tem. Agora, tem aqui duas senhoras, professoras, que vão sair de licença para ter neném. E eu vou lhe contratar provisoriamente. E assim fez. Eu comecei a dar aula no Liceu Nilo Peçanha, naquela época um ótimo colégio do estado do Rio, com 5 mil alunos. Difícil, que eu tinha que sair daqui de madrugada para ir para lá e tal, mas fui e dei o máximo de mim, dando aula para o segundo grau. Aliás, para cego da aula vidente, pela minha experiência, quanto mais elevada for o curso, melhor. Você trata melhor com as adolescentes e adultos que com criança. Criança é um bocado difícil de você lidar, né? A não ser no colégio especializado. Bom, quando acabou a licença da professora, ele me chamou lá. Ele disse, olha, Vitorino, eu te chamei aqui, que aliás ele era muito positivo, né? Eu te chamei aqui porque a professora a qual você substituiu está voltando agora. Mas eu conversei com... Não com seus colegas, que são suspeitos, mas com os alunos. E vi que você pode dominar uma turma e pode dar aula. E no dia que você veio aqui a primeira vez, eu confesso que não tive muita segurança, que eu não conhecia e tal. Tudo bem. A partir de agora, você vai ser contratado definitivamente. Tudo bem, mestre. Tudo bem, professor. Tudo bem, ó. Agradeço. E assim fiquei... E depois, isso aí passou para efetivo, lá por uma lei qualquer, aquelas leis que há por aí, né? Que acontece até que aqui no Benjamin Constant, a pessoa entra pela cozinha e depois passa para o quadro. Então, eu passei lá para o quadro. Mas o salário não é lá essas coisas, não. Eu estava aguardando, então, que houvesse a fusão do antigo estado do Rio com o estado da Guanabara. Porque aí, sendo assim, eu poderia pedir a minha transferência de lá para cá. Entendeu? E foi o que aconteceu. Quando aconteceu isso, quando ocorreu a fusão, eu pedi a minha transferência de lá para cá. Porque lá era muito complicado para mim, era longe, etc. Então, ele não, que não era mais... Ele já era a dona Ivone, me parece. Não queria me deixar. Não, eu moro longe e tal. Não, mas você olha, isso eu quero, se quiser, deixar uma turma. Disse, não, não é o caso, etc. Tal. Em suma, que ela permitiu, mas deixou as portas abertas quando eu quisesse.
estaria lá à vontade. E lá também estudaram alguns alunos cegos, mas não foram meus alunos, que em geral eles iam à noite ou à tarde. Eu dava aula na parte da manhã, cedinho. Vidente. Acho que isso é importante dizer aqui. Não é muito fácil, não, viu? Não é muito fácil, não. As minhas turmas não eram péssimas, não eram ruins, não. Não. Era turma até razoavelmente bem em termos da disciplina. Mas eu tinha que sempre pedir uma inspetora que desse uma olhadinha, que era turma de 35, 40 alunos. Moças, 17, 16, 18 anos, e rapazes também. E eu. E eu farei então com uma inspetora, passar de vez em quando, dar uma olhadinha lá, assim, se não tinha algum assim na porta e tal, embora que eu andasse muito entre eles, se tivesse em pé, assim, de repente até segurava algum, né? Andava por ali e tal, mas sempre me respeitaram muito e deu para fazer bem. Agora, não é fácil, não. No dia da prova, aí é quase impossível. Eu levei a minha esposa para olhar a turma na hora da prova. Ela olhava, mas você sabe que olhando os alunos de frente, eles enganam até o vidente. Ele baixa a cabecinha e vira assim para o lado, joga um papelzinho. Aproveita enquanto a pessoa vidente está olhando para a janela ou está lá na porta, passa assim. E estava acontecendo isso. Eu digo, não, eu tenho que usar a minha estratégia. Aí marquei lá outra prova, etc. Antes do horário, eu cheguei lá com a minha mulher, botei as carteiras todas para frente um pouco, afastado daquela parede do fundo, mais ou menos meio metro. Meio que ficasse um corredor de fora a fora. E claro que afastei as carteiras uma da outra, não coladinha. Né? Eles levaram a surpresa quando eu distribuí a prova toda, que era mimeografada, pá, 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 pá. Ele disse, agora aqui vou uma cola e tal. Uma direção fica lá no fundo. Olha, fica lá no fundo e fica olhando para ele. Você fica passeando de um lado para o outro. Por quê? Eles estavam sendo vistos, mas não estava vendo ela. Então, se ele virasse a cabeça de um lado, ela... Psst, ele não podia. Ele ficava doidinho. Não houve cola de maneira nenhuma. Entendeu? Então, o cego dá aula à vidente, sim. Mas ele tem que ter bastante cuidado. E outra coisa, ter as aulas muito bem prontas para responder, não aquela aula só, mas tudo em torno daquilo, a qualquer momento que eles perguntarem. Para você ser... O cego tem que ser quase que sempre melhor que o vidente. Porque o vidente faz um negócio errado, deixam para lá. Quando o cego faz, é porque é cego. Então, por isso, eu procurei fazer bem. Não fui perfeito, não. Mas procurei ser o mais possível. Bom, Vitorino, depois desses anos de atividade intensa profissional no Benjamin Constant, no Estado, enfim, chegou o momento da aposentadoria. E como se deu essa aposentadoria, quando e depois, o que foi que você fez depois de aposentado? Olha, eu me aposentei em 91, foi na época daquela diretora Ana de Lourdes, né? Mas me aposentei porque eu já estava notando que nas últimas aulas eu já percebia uma quedazinha na minha produção dentro de classe. E eu fui uma pessoa que sempre achei que eu jamais gostaria de sair de uma classe claudicando. Sair de uma classe muito abaixo do que eu entrei. Eu gostei sempre de sair da classe, de abandonar a classe, mas
de uma maneira que eu estivesse ainda bem e os alunos não percebessem que o indivíduo saiu de lá porque não mais tinha condição. Isso eu não gostaria. Então, aí me aposentei. Aí fiz uma viagem de aposentadoria à Flórida, fui lá, passei por lá. Quando eu voltei, lá na Flórida, eu visitei lá algumas casas de cegos lá, comprei lá algumas coisas. Não me lembro agora a casa do cego, era não sei o que lá, House, não me lembro agora. E na volta eu passei em Recife, que é o lugar a terra da minha esposa, e ali eu fui visitar uma das casas de cego de lá, que não foi o Instituto da Capunga, não, foi um outro, não sei o que lá, Queiroz, não me lembro mais não. Eu até conheci lá um tal, esse Feitosa, era bastante conhecido lá. E então eu conversando sobre o Benjamin Constant, eles me falaram a respeito do curso de massoterapia, se era possível fazer um curso lá. Eu digo, é possível sim. Mas eles não tinham o espaço e tal. Mas ele me pediu se eu podia mandar para ele toda a estrutura do curso de massoterapia do Benjamin Constant. Eu digo, perfeitamente, mando. Aí cheguei aqui, preparei tudo, mandei lá para ele esse curso, toda a estrutura do curso, a grade curricular, entendeu? O tempo de duração do curso, que era 3 anos, e mais outros detalhes também que eu mandei que era importante. Agora, algo após, eles me telefonaram 2 vezes pedindo alguma informação assim adicional, né? Adicionais ao curso, e eu telefonei e tudo mais. Não sei se realmente isso foi à frente lá, entendeu? Esse curso. E agora, outras chances, não tive muitas, salvo algumas aulas que eu dava por aí, de alunos videntes que precisavam, que não podiam pagar, eu ajudava e tal, mas não, coisa sem muita importância. Suas atividades profissionais, depois de aposentado, você praticamente não fez mais nada. Você se aposentou no Estado por essa mesma época? Foi sim. Foi na mesma época, mas não foi no mesmo ano. Foi, se eu não me engano, foi em 92. Foi em 92 ou 90. Agora tenho dúvida. Mas eu poderia falar aqui alguma coisa sobre algo que eu gostaria de falar? Sim, claro, você tem à vontade. Fala muito na integração do cego na sociedade. Eu tenho isso como uma coisa muito importante, importante demais da conta. Com os meus alunos, eu sempre alertava eles. Primeira coisa, andar na rua sempre com a sua bengalinha, porque logo de longe a pessoa vê que o indivíduo está. É cego, está com a bengalinha, ajuda. Outra coisa, andar sempre com uma postura o melhor possível. Andar com a cabeça lá para trás, coisa e tal. Outra coisa, isso é importante demais. Eu falava com ele, sobretudo eu era professor de ciência, era minha obrigação. Há muitos colegas nossos que têm a chamada cegueira feia. Vocês sabem, né? Às vezes o olho é vazado, o olho é grande, sei lá, coisa assim. O meu não é. Mas eu, como enxerguei, quando via isso no lugar, aquilo me causava repugnância. Eu disse a ele, gente, se vocês estiverem junto a um grupo de pessoas videntes, conversando, e mais estiver assim com um olho remelento, um olho furado, ou até sem olho, pede aos pais que possam, se não tiver olho, colocar uma prótese. Se não puder colocar nada, usa uns óculos. Por quê? Se estiver num restaurante, almoçando, e tiver uma pessoa na frente, e a pessoa com toda aquela estética facial tremendamente ruim, quer dizer, aquilo causa repugnância às pessoas, que pode até parar de almoçar. Então, isto serve para integrar a pessoa também na sociedade. Quando alguém vai atravessar o outro na rua, está sujo, está fedorento,
pegar, mas tem que pegar no braço dele, é uma moça, uma senhora, pegar no braço uma pessoa que está suja, fedorenta, não tomou banho. Então, aquilo, não é dizer, pô, coitado, ele é sujo assim e tal. Então, é bom, sempre que possível, antes de sair de casa, pergunta como é que está a minha roupa. Entendeu? E limpa, pode ser baratinha a roupa, não precisa ser cara não, de grife não, mas limpa, passadinha. E tratar as pessoas na rua sempre com delicadeza. Às vezes alguém vai atravessar a gente num lugarzinho que não precisa. A pessoa diz, ah, não preciso de ajuda aqui. Não. Aquela pessoa não vai ajudar a mais ninguém. Outra coisa é a pessoa procurar se munir de uma certa cultura geral, que se possa conversar com alguém e ele perceber que você tem uma noção do mundo. Você conversa sobre todos os assuntos, embora não profundamente, mas ele pode ter uma noção. Já ouvi isso comigo, eu conversando com alguém, a pessoa chegava assim, mas você, e tal, tal. Quando eu falava com ele assim, 10 minutos, ele já mudava a atitude comigo. Então, é bom a pessoa estar sempre bem informado, entendeu? Ser dono de um português razoavelmente bom para conversar com as pessoas, entendeu? E sempre manter a sua postura de uma pessoa realmente inteligente e que teve uma boa criação e uma boa passagem pelo Benjamin Constant. No Benjamin Constant, eu sempre falei para os alunos isso. E achava bom, mas nunca foi muito feito. Olhar sempre para as saias das meninas, as blusas, que às vezes andavam torta e tal, para saírem, ali, às vezes elas recebiam o uniforme com aquela sainha abaixo do joelho, e elas gostam muito de andar com as outras, né? Vaidosas, normal. Elas dobravam a sainha assim e passavam aquilo alfinetinho. Ela me dizia assim, mas isso está certo, mas tão certo, quer dizer, isso é importante, entendeu? E o mais isso aí, a pessoa ter uma cultura razoável, uma pose também razoável, aquela postura, e essa parte da face, dos olhos, serem bem tratados. Peça ao seu pai, se não puder, colocar uma prótese, se for o caso, coloca uns óculos no escuro, porque ninguém está vendo aquilo ali. Isto é uma coisa simples, mas é importante. Eu queria agradecer muito ao Benjamin Constant, que para mim foi tudo. Foi a minha redenção. Queria agradecer os nossos benfeitores da história lá para trás. Luiz Braille, esse a estrela maior. Falantão I, Álvaro de Azevedo, que fez a ponte. Paris, Brasil, trouxe de lá toda a ideia. Foi através dele que o nosso Pedro II disse que a cegueira já quase não é uma desgraça, e esse dito agora já pertence apenas ao registro na história. Agradecer o Benjamin Constant e o próprio Pedro II. Meus professores, meus colegas, que me auxiliaram muito, inspetores, que até hoje eu tenho, ainda um inspetor aí, que sempre fala comigo, acho que é o único que sobrevive, os meus próprios alunos, que me ajudaram muito, me incentivaram, até mesmo fazendo a pergunta que eu por acaso não podia saber, mas me obrigava a pesquisar. Entendeu? E toda a casa, toda a direção, como um todo. E, parafraseando uma figura bíblica, que é o douto Gamaliel, que dizia que uma construção, quando é feita sobre a égide de Deus, jamais cairá, mas permanecerá de pé para sempre. E a isso eu me refiro ao meu amado, idolatrado Instituto Benjamin Constant. Nós queríamos agradecer ao
professor Vitorino pelo seu depoimento, essa entrevista, que entra para a história oral da instituição e em nome também da agradecer em nome da Associação dos Ex-Alunos por se ter prestado a essas declarações. E considerar, a juízo dos que ouçam essa gravação, o seguinte: um pretendente à matrícula no Instituto que foi inicialmente recusado. Confrontem com o relato de vida que ele acaba de fazer. Muito obrigado, Vitorino.